falado, mais comentado da Rádio Simão na web nesse mês de junho, né, com mais de 600 participações diretas e indiretas dentro da programação, pessoas que pediram uma vez, duas vezes, três vezes, pessoas que participaram todos os dias da nossa programação, e o demais é agradecer aos prints, agradecer as ligações, agradecer aos áudios, às mensagens, e as pessoas que realmente se engajaram no Conectado com o Bodinho, não é isso, irmão? É com certeza, que em nome da Simão Web, só agradece a todos que participaram, também principalmente aos artistas, aos ouvintes de uma maneira geral, pelo carinho de escolher a Simão Web para ouvir, para indicar para os seus amigos, seus familiares. Enfim, a gente nesse momento só comemora, é uma vitória, né? Haja visto que estamos passando por momentos difíceis, mas graças a Deus você trouxe essa novidade, foi uma novidade que foi aprovada por o povo, e assim, como se diz, a voz do povo é a voz de Deus. Quando o povo aprova é porque é uma bênção de Deus. Então assim, a gente em nome da Rádio Simão na Web só agradece, pede desde já que Deus dê paz, saúde, conforto, alegria a todos, e não deixe de curtir a Rádio Simão na Web todos os dias com nossas programações, que são programações diferenciadas, que são programas que com certeza projetos que vêm virando sucesso a cada dia, e cada dia alcançando a mais pessoas. E é isso o nosso objetivo. Simão, como os nossos projetos, as nossas idealizações, você já conhece os critérios do quadro Conectados, o critério que foi criado, e era o critério de 10 ouvintes, aqueles 10 ouvintes que mais participassem, que mais interagissem dentro do Conectados, seriam selecionados, que foi selecionado agora no final do mês, no dia 30, na quarta-feira, os 10 ouvintes que mais participaram da programação, e que esses 10 seriam selecionados a concorrer aos R$100 num dia já marcado. E como a gente já vinha finalizando durante toda a semana a programação do quadro Conectado do mês de junho, né? Dia 30, a gente deu o resultado final dos artistas, onde a vencedora foi a cantora Thalita Vaqueira. Agora, resumindo também, sorteamos ontem, esses dias também, os 10 ouvintes, somando toda a pontuação, e ficou os 10 participantes, esses 10 ouvintes que foi selecionado pela pontuação, mas que estão espalhados. Daniela, esposa de Vitor Cantor, lá de Altaneira. E esses números, Simão, estão numerados aqui de 1 a 10, né? 1 a 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a gente já pede aí para você sortear um número desse. Quem tiver no número, né, correspondente o número que você vai falar, vai ser o ganhador do quadro Conectado, vai ser o ouvinte ganhador. Para que o ouvinte possa entender que você não está aqui, você não está vendo a numeração, mas que agora você escolhe um número e essa pessoa pode estar ganhando aí R$100 do Bom Dia. Maravilha, maravilha. Já pode escolher o número, João? Pode escolher. João, a gente vai mandar aí escolher o número 5. O número 5? Número 5. Quem ganhou foi de Assaré. Assaré leva a premiação dos R$100. E o nome da ganhadora é da Serra da Ema, Assaré. A ganhadora, nossa amiga Pedrina, lá da Serra da Ema, acaba de ser a ouvinte ganhadora do quadro Conectados. Ela que foi premiada aí no sorteio realizado pelo locutor Dogival e pelo nosso amigo Simão, diretor da Rádio Simão na Web. Maravilha, a gente só com certeza parabeniza a Pedrina, mais uma vez agradece a Pedrina aí por escolher a Rádio Simão na Web, e dizer para a Pedrina e para os demais ouvintes que virá mais novidade aí para a Rádio Simão na Web. A gente está criando aí um novo projeto, acredito que até segunda-feira esteja pronto para a gente dar início, que será também, além das premiações que já existem aí, como por exemplo o quadro Conectado, né, a gente irá criar uma nova forma de premiar o ouvinte. O nome do projeto será Ouvintes Premiados da Rádio Simão na Web. Então, com isso a gente só quer trazer mais adeptos, mais ouvintes para a Rádio Simão na Web, conquistar mais espaço
no celular da galera, enfim, na casa da galera, a cada dia que passa a gente sempre toma mais um. E a Sima na Web eu indico e peço aí humildemente que quem puder compartilhar nosso link, quem puder aumentar os amigos, quem puder nos ajudar para trazer muito mais ouvinte, a gente agradece demais, eu vou parabenizar pelo projeto, parabenizar pelo trabalho e aguardar a próxima fase aí do quadro Hashtag Conectado, que nesse mês de junho foi um sucesso, não vai ser diferente no mês de julho, os artistas podem procurar, aproveita aí e deixa aí um WhatsApp para os artistas que queiram participar desse projeto, João. Com certeza, o nosso WhatsApp é o 92 9259 7532. É só ligar e participar dos Conectados, um dos quatro que conquistou aí esse mês de junho, mais de 600 participando, e findou em, uma ganhadora hoje, né, lá de Açaré, a nossa amiga Pedrina. Simão, o importante é que eu conheço a Pedrina, ela é muito amiga da gente, né, a gente fez aqui, escolheu uma numeração para os ouvintes, você sorteou o número 5, a qual estava a Pedrina lá da Serra da Ema, lá de Açaré, e pode ter certeza que nós estamos aí, além de premiar, eu acho que essa pessoa também, viu, Simão, é uma pessoa humilde, simples, né, que passa pelas dificuldades, como muitas pessoas no Brasil e no mundo, e que com certeza Deus abençoou, que foi para a mão de uma pessoa carente, humilde e que precisa de um olhar voltado mais de nós que somos amigos. Sempre quando a gente pode ajudar alguém, é bom demais. Eu tenho certeza que... já vai ajudar bastante. Não é muito, porque o muito só com Deus, e nós estamos batalhando para chegar lá. Mas o pouco que a gente ajuda, né, Simão? Alô, Simão? Alô, é isso mesmo, João. Haja visto que eu não tive a oportunidade de conhecer a Pedrina pessoalmente, mas também deixar bem claro para os ouvintes que o nosso sorteio é um sorteio feito com transparência, ao vivo. Eu não tive a oportunidade de conhecer, de ver os números, né? Porque você está no Crato e eu estou na Baixa do Maracujá. E assim, e quando a gente escolhe o número, o importante é que vá para quem for, mas que importante é que nosso sorteio é com transparência, e se hoje for o dia da Pedrina, amanhã pode ser o dia de outra pessoa, né? E desde já que ela faça bom proveito, como você falou, não é muito, mas um pouco com Deus é muito. Só lembrar que o que a gente está fazendo é de coração. É o que a gente pode, é o limite que a gente pode. A gente pode premiar com 100, então é 100 que a gente vai premiar. Não adianta nós prometer que vamos premiar com 300 e dar 100 ou 10. Então, assim, só parabenizar, mais uma vez você, agradecer pela oportunidade de escolher para a gente fazer o sorteio, demais, desejar um bom fim de semana para todos e aguardar aí a próxima etapa do quadro Conectar do programa Bom Dia com o João Pinheiro, que acontece todos os dias das 9 ao meio-dia de segunda a sexta e no sábado das 10 ao meio-dia. Parabéns para você, parabéns para todas as equipes da Rádio Sima Web, e só agradecer e mais uma vez a galera, não deixe de participar desse quadro. Qualquer coisa, chame aí o João no WhatsApp, o demais, muito obrigado, certo, João? Valeu, Simão. E o programa chegando já ao fim, agradecer a participação do Simão, agradecer a todos que participaram do quadro Conectados, né? Olha, ficaram aí, né? Olha, gente, a lista aqui era feita de 1 a 10, olha, eu tinha diferenciado porque a colocação...